Giro na cidade. Giro na cidade. Repórter Comunidade. Agradeço aqui, Emanuel Taliba, né,
por esse momento e para que divulguem a região de João Câmara, né, que nessa cidade tem um instrutor, né, não junto com a sua equipe, mas, né, com condições de oferecer um bom curso, né, para a região. Em nome dos nossos telespectadores, nós parabenizamos a equipe de Jair pelo brilhante resultado na Olimpíada, que qualificou o serviço, né, que tem como instrutor o Jair de Góes, que está formando profissionais também, com todo o conhecimento trazido aqui pelo Jair. Ok. Então, Thalino, eu agradeço muito esse momento, né? Eu acredito assim, que não só João Câmara, como a região, precisa saber que coisas boas vêm para cá, certo? Então, eu agradeço a oportunidade, através da imprensa, do seu blog, de outros blogs também, que isso seja divulgado, né? Que a cidade saiba que isso tem aqui na cidade, muitas vezes as pessoas não procuram porque não tem o conhecimento. É através da imprensa, através do seu brilhante trabalho, que a gente consegue levar isso para a população. Ok. Evanuel Thalino para o WebTV, a gente.